Máquina de cortar granito e mármore da Macforte. Modelo RM350 SRF. Máquina com 6 metros de comprimento e um carrinho com 1,80 m de largura por 3 metros de comprimento. Será feita uma demonstração de corte reto e corte em 45 graus. Já tá lá em cima então.
A máquina de corte RM350 SRF é a máquina com a maior coluna da categoria. Ela pode cortar uma chapa em pé. A serra ela sobe até 90 centímetros acima do carrinho ou acima da mesa. Essas filmagens foram feitas dentro da área de produção da Macforte. Faça um contato pelos telefones mostrados neste vídeo.